Toda mulher deveria exercitar sua beleza. Nem sempre é tão fácil assim. Alguns males são físicos, outros são emocionais. Quando são emocionais, nós podemos ajudar. Acompanhe a história de Elisa. Meu nome é Elisa Dowsley, eu tenho 22 anos e eu já fiz um ensaio fotográfico. O ensaio terminou minha autoestima porque eu já pesei 100 quilos. Passei a adolescência inteira sendo gorda. E depois que eu emagreci, eu nunca consegui imaginar que eu tinha emagrecido. Eu já cheguei a ter anorexia, início de anorexia, justamente por isso. Porque eu me olhava no espelho e continuava imaginando a menina de 100 quilos. E quando eu fiz o ensaio, quando o Kleber mostrou a foto, que eu não era mais aquela mulher, eu fiquei emocionada. Boa parte das nossas meninas que fizeram redução de estômago, como eu, tem um histórico de obesidade desde a infância e elas não têm noção do esquema corporal, não têm noção da menina bonita que ela é. Então ela vem aqui para construir uma imagem. Hoje aquela mulher que eu vi na foto sou eu. E eu sei que muitas pessoas têm preconceito por eu ser nova e já ter feito redução de estômago. Então, para chegar numa câmera e assumir isso, essa foi uma vergonha, medo, mas dúvida eu não tive, porque eu confio demais e sabia que eu estava em boas mãos. Ela mesma fala que o maior apoio e a maior dificuldade na preparação dela foi exatamente o se sentir. E o maior apoio que ela teve foi dela mesma, de ela ver a mulher bonita que ela é. E chegando aqui, ela conseguiu aproveitar muito mais e ver nas fotos, identificar nas fotos a mulher bonita que ela é. Eu precisava ver o que os outros falavam de mim. Esse era o meu sonho. Conseguir enxergar se o que os outros falavam de mim era mentira por gostarem de mim ou realmente eu era tudo isso que todo mundo falava. Que eu não era mais gorda, que eu era bonita. Quando eu mostrei o ensaio para minha mãe, foi uma emoção, porque quem me apoiou a vida inteira para emagrecer foi a minha mãe. Então, quando ela viu o bebê dela, o neném, o mulherão, ela ficou muito emocionada, tanto quanto eu. E só quando ela viu as fotos que ela percebeu por que eu tinha me emocionado tanto fazendo as fotos. Eu acho que hoje eu não preciso ser igual a ninguém. Eu não preciso ser magra como a minha amiga, não preciso ser magra como a mulher que passa na rua ou que desfila na passarela. Eu acho que eu sou bonita do jeito que eu sou. Eu sou linda e eu sou uma diva na foto. Não somos psicólogos, mas atuamos diretamente na sua autoestima. Uma imagem vale mais que mil palavras. Na próxima Diva, mais uma história. Acompanhe. Looks like a girl, but she's a flame. So bright she can burn.